13년 만에 첫 정규 솔로 정규 앨범인데요. CL로 여러분들에게 처음 인사를 드리고 나서 2NE1으로서도 활동을 하고 그리고 수많은 저의 싱글 곡들, 수많은은 아니네요. 많은 곡들이 있고 그런 시간을 또 생각하면 그냥 너무 자연스러운 다음 스텝이고 아, 왜 이제서야가 아니라 그냥 그 밸런스를 찾게 돼이 순간 알파가 나오는 게 정말 완벽한 타이밍이지 않았을까 저는 생각합니다. Fala com a gente, qual é a sua E eu Nath? sou a O que a Isa. gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio contar pra vocês toda a história da Cielo e principalmente o descaso da YG com ela. Como que a YG quase arruinou a carreira da asiática mais influente da história da música, né? Do K-pop. E não só no K-pop, ela é influente em muitas outras áreas, ela é muito influente ao redor do mundo. Todo mundo conhece a Cielo, se encanta por ela facilmente. Ela é uma mulher muito talentosa, muito necessária, mas por pouquíssimo ela não perdia tudo que ela construiu durante mais de uma década, por causa de descaso, mau gerenciamento, boicote escancarado de uma empresa que trouxe ela pra gente pra depois tentar derrubar ela. É uma coisa que não dá pra entender, não dá pra explicar, mas a gente vai tentar contar um pouco dessa história pra vocês. A gente, há não muito tempo atrás, fez um vídeo que vocês gostaram muito, que é sobre o descaso com o 21, que a gente vai deixar linkado aqui, se você quiser ver, porque são vídeos quase que casados, né? Tipo, uma venda conjunta pra ver um é bom, ver o outro e vice-versa. Mas se você chegou até aqui, já se inscreve nesse canal, dá like no vídeo e comenta, por favor. Sim, gente, é muito importante que vocês não deixem de fazer isso, porque o engajamento do canal depende muito disso. E vocês também têm que seguir a gente lá nas redes sociais ao lado, nossos Instagrams pessoais, o Instagram do canal, TikTok, a Roxinha. A gente tem feito muitas lives lá. A gente tá vendo drama, a gente tá vendo reality show. Então só vai lá, a gente tá em todo lugar dessa internet, gente. Não tem desculpa pra vocês não acharem a gente. É, a gente tá em todo lugar, então achar as Natiza não é difícil. E Tierin, mais conhecida como Ciel, nasceu em 26 de fevereiro de 1991. É uma rapper, compositora, dançarina, modelo e atriz sul-coreana. Se juntou ao YG Entertainment e foi líder do grupo feminino 21. A Ciel nasceu em Seul, né, na Coreia do Sul, mas ela passou grande parte da sua vida vivendo em outros países. Ela viveu na França e no Japão também. Com 16 anos apenas, ela passou nas audições da YG. E logo em 2007, ela começou a ser usada em projetos pré-debut para poder apresentar a artista para o público em geral. Porque todas as empresas fazem isso, né, gente? Para apresentar seus artistas, para as pessoas já começarem a se familiarizar com o grupo que vai vir a seguir. E o primeiro projeto dela foi com a música Intro, Hot Issues, com o Big Bang, que também é um dos grandes grupos da YG. E não muito tempo depois, logo em 2009, ela debutaria como a líder do 21. E como a gente falou no vídeo que a gente explica todo o descaso da YG com o 21, foi um grupo que fez um sucesso gigantesco logo de cara. Pra vocês terem uma ideia, a música I Don't Care, que foi lançada no primeiro ano delas, em 2009, ganhou Song of the Year no MAMA. Elas ganharam o primeiro The Song delas no primeiro ano de debut. Se tornando o único grupo de K-pop a fazer isso. E logo de cara, a Cielo já despontou como uma das maiores rappers femininas daquela época, né? Uma das maiores rappers femininas da história. Ela já cravou seu nome no K-pop pra sempre, ela já entrou pra história. Ela era uma mulher que se mostrava com grande voz ativa e se mostrava mesmo uma coisa necessária pra aquela geração. Ela era fora do padrão em diversas coisas e ela quebrava tabus e servia tabus quebradinhos pra gente. E muitas pessoas se viam nela, né? Ela era uma líder não só do 21, mas de uma geração inteira. Ela se tornou amadíssima e amplamente bem-sucedida e popular na Coreia logo que ela estreou. O 21 foi crescendo tanto que, assim, rapidamente elas começaram o quê? A crescer também no Ocidente. Elas foram realmente muito meteóricas. Tanto que o 21 tem uma discografia muito pequena, mas basicamente todos os singles citavam. Tudo era muito bem sucedido na Coreia. Vendia igual água, todo mundo baixava, downloadava. Todas as músicas pegavam ótimas posições nos charts. E, obviamente, elas começaram a explodir aqui fora também, consequência desse trabalho. Obviamente, a Cielo era uma das mais populares aqui no Ocidente, por ela falar inglês, ser conhecida por muitas pessoas. Ela tinha um network muito grande. E por isso, né, começaram a surgir burburinhos de que um trabalho solo, principalmente focado, né, em aventuras internacionais e promoções internacionais, seria dado pra Ciel. E tudo estava sendo esquematizado e preparado, mas não foi bem assim que aconteceu. Quando a gente chega no futuro, a gente percebe que nada do que foi prometido aconteceu. Enfim, e aí foi o começo de todos os problemas. Em 2014 já tinha esses burburinhos de projeto solo da Ciel, né? Como a Nath já disse. E em 2015 veio aí Hello Bitches. Hello Bitches. Que foi lançado juntamente com Dance Practice. A promessa que foi feita na época é que o MV seria lançado depois. Esse MV existe, gente. Ele foi gravado. Mas ele nunca chegou a ser lançado. A gente só sabe que ele existe porque ele foi mostrado, né, no telão durante a Hello Bitches Tour. A gente só sabe que ele existe porque a Ciel, como sempre, vazou que ele existe. Exato. A
Agora, pergunta por que esse clipe nunca foi lançado, a gente nunca viu esse trem, nunca viu a luz do dia. Pergunta por quê, você sabe? Inconclusiva, né? Assim como ninguém sabe o que foi feito com o álbum que foi prometido a Hello Beats, né? Porque Hello Beats veio aí como um single pra ser promocional pra um álbum. Mas esse álbum não veio aí, né, gente? O que tivemos depois foi em 2016 outro single, Lifted. Que também foi prometido como, né, a title de um álbum que também nunca veio. Lifted, assim como Hello Beats, fez um sucesso bacanudo pra época, até porque na época a gente não tinha ainda o estouro do BTS e afins e tal. Ela chegou a promover, né, internacionalmente em vários talk shows. Chegou o quê? A chartear na Billboard Hot 100. Tava todo mundo ansioso, porque como a gente fala, tipo, o sucesso do 21 aqui no Ocidente sempre foi muito orgânico. Nunca teve promoções aqui, nunca teve esforços de fato, né, tipo, visíveis. A gente ouvia alguma coisa sobre um álbum do 21 que nunca viu a luz do dia. A gente ouvia sobre uma promoção possível, que nunca aconteceu. Mas, assim, era sempre muito orgânico, né? A I Am The Best já tocava em baladas LGBT e baladas eletrônicas antes mesmo do K-pop ser alguma coisa tão grande assim no Ocidente. E o sucesso da Ciel vinha, só que deveria ser muito maior, porque a gente deveria ter o quê? Investimento da empresa, que nunca veio. E logo quando a Minzy saiu do 21 em 2016, por N motivos, as meninas renovaram todas, né? As outras três renovaram. E foi prometido um álbum de verão pro 21. Que, o quê? Nunca viu a luz do dia. Não veio também. Não aconteceu, né, gente? O que que a gente ganhou? Disband. E uma Goodbye Song. Exatamente. Sendo que a Ciel tava nos Estados Unidos nessa época pra poder, né, continuar seus trabalhos solos lá. Só que ela voltou assim que ela soube que ia ter um álbum do 21, gravar. As meninas chegaram a gravar, teve MV. E foi tudo descartado, foi tudo pro lixo. E o que elas ganharam foi um disband. Simplesmente elas renovaram o contrato com a empresa pra desbandar meses depois. Ou seja, pra nossa opinião, assim, tipo, no off aqui, foi uma tentativa de, tipo assim, aniquilarem o produto. Uhum. A gente não sabe por quê. Por vendeta pessoal, megalomania desse homem. A gente não sabe por quê, mas eles fizeram questão de enganar as meninas, todas renovarem, e saiu da sala como a culpada no final da história, porque ela convenceu todo mundo a renovar. Ela tomou a decisão de, tipo, vamos dar mais uma chance pelos fãs, pelos Blackjacks, pelo nosso sonho. E o que que eles tiveram? Porta na cara, sabe? Então, nossa, assim, é muito, muito... É um absurdo. Não é descaso. Não é descaso. Tipo, ai, falta de linha. Falta de promoção. Não é descaso. É tipo, era uma agenda pra assassinar carreiras mesmo. E aí você pensa como ela se sentiu, né, gente? Como ela não se sentiu? Ela era a líder do grupo. Ela já falou diversas vezes em entrevistas como ela se sentia mal por não ter feito isso funcionar, né? Não ter feito mais pro grupo dar certo no final das contas. Como se fosse trabalho dela, e não é, né? Então já tava feito, né, gente? Ela tava ali, continuava assinada com a YG. O 21 tinha dado desband, mas ela continuou como artista solo da empresa. E foi revelado que a partir dessa época ela chegou a gravar mais de 200 músicas e 50 MVs que nunca viram a luz do dia. Você imagina, 250 trabalhos que você fez não serem revelados para o público. Cara, só deles terem feito o trabalho, tipo assim, eles querendo, não tiveram que pagar uma produção pra fazer parte disso e tal. Então eles gastaram dinheiro e nunca tiveram lucro, porque eles nunca lançaram essas músicas. Não dá pra entender qual que foi o motivo, sabe? Tanto que, tipo assim, é uma coisa que eu acredito muito que seja uma vingança, uma vendeta pessoal mesmo. Porque não faz o menor sentido. Eles perderam dinheiro nessa aventura também. A troco de que eles seguraram tudo isso? A gente não entende. E ela também chegou a assinar com o Scooter Braun. Não tem confirmações de que ele tenha boicotado a Ciel de alguma maneira ou se ele tentou ajudar ela realmente, mas foi impedido pela YG. Mas a gente não confia muito nele não, né, gente? O histórico dele diz bastante. Diz, né? Bastante. Tipo assim, pra mim, eu acho que ele fez pela Ciel o que o YG fez pela Ciel. Nada. É basicamente isso. Então, assim, a aventura internacional que ia ficar na mão do Scooter, mesma merda. Ela trocou um ID por outro, essa é a nossa opinião. E a situação ficou tão séria que um diretor chamado Dave Meyer, que já chegou a trabalhar com pessoas como Rihanna, Ariana Grande, Avril Lavigne e com a própria Ciel, veio a público pra dizer que várias entrevistas da Ciel foram gravadas e canceladas de última hora, impedidas de ir ao ar pela YG e ninguém sabe o motivo. Inclusive, o Dave veio a público pra dizer que em 2016 ele fez um ensaio fotográfico com a Ciel, que também a YG impediu de ser lançado. A gente só viu essas fotos porque ele se cansou e ele revelou todas as fotos online. Ou seja, a gente tava num estágio da carreira da Ciel do boicote que, tipo, a galera tava tendo que vazar as coisas, vazar os trabalhos. Então ela tava trabalhando, a gente só não tava sabendo como ou com o quê.
chegou num estágio tão crítico, né, já que a gente tá falando de vazar trabalhos, que ela vazou um link, que era um MV, que ela tava trabalhando uma música dela no seu Instagram, porque simplesmente o ID não liberava, era uma música que, né, tava lá engavetada, os projetos todos engavetados, e isso teve, obviamente, uma repercussão muito grande na internet, porque a galera tava conseguindo ver, tipo assim, velho, era quase que um Free Britney, assim, era um Free Ciel's Work, não tava, era absurdo tudo que tava se passando naquele momento. Foi tão revoltante que o próprio estilista da Ciel, Matthew, chegou a dizer o seguinte sobre toda essa história. Eu meio que desisti desse MV. Estava agendado para ser lançado em 2016, mas nunca aconteceu. E o Dave Meyers, de novo, veio à frente falar mais coisas sobre tudo isso que estava acontecendo. A maioria dos artistas com quem trabalho lançam um MV literalmente no dia que termina. Foi legal ver ela vazar, mas é uma hora boa para ligar para ela e perguntar o que está acontecendo. Tipo, que porra é essa? Você é talentosa pra caralho. Isso porque a gente também entrou nas Olimpíadas, que pra nós é o ápice do absurdo. Porque em 2018 ela foi chamada para se apresentar nas Olimpíadas. Uma honraria gigantesca a pessoa ser chamada, convidada para se apresentar, né, num dos maiores eventos do mundo inteiro. É, representar seu país, né? A abertura, exato, já que tá sendo lá a sede, na Coreia. Exato, representar o seu país. O que a Maidy deveria fazer? Dar todo apoio para ela fazer uma apresentação todo maravilhosa. Aparato, né? Todo aparato, dar todo apoio, estar lá. A YG simplesmente não fez nada por ela. Ela teve que fazer tudo sozinha. Ela, inclusive, bancou a performance de próprio bolso. Ela pagou as roupas, os cabeleireiros, tudo. Os dançarinos, ela pagou tudo. Basicamente, a única coisa que a YG fez foi não impedi-la. Coisa que eles poderiam, por ela ser uma agenciada deles. Ele só falou, se você quiser ir, se vira. E ainda assim, ela é tão incrível que ela conseguiu ficar no top 10 das melhores apresentações da noite. Mas aí vocês se perguntam, o que a Ciel fazia quanto todo esse boicote? É óbvio que ela não podia chegar e botar a boca no trombone, ela porque presa, ela, né, tava presa num contrato. Mas ela fazia o que ela podia pra mostrar pra gente que ela tava insatisfeita. Como, por exemplo, uma vez que ela tweetou Dizzy Bees, pra quem não sabe, Dizzy Bees são os nomes dos fãs da Ciel. Dizzy Bees, are you guys ready? Vocês estão prontos? E aí alguém pegou, né, printou, colocou no Instagram e falou, estamos prontos por quê, mulher? Meu Deus! E ela comentou no Instagram, pra esperar mais pra YG lançar meu álbum? Teve também a época, né, que a YG tava promovendo aí o primeiro trabalho solo do Blackpink, que no caso era o solo da Jennie, e aí ela chegou a comentar nas publicações do YG, falando assim, boss, what about me, chefe? E eu, Sadianinho? O que aconteceu? Tipo, tá tudo bem os artistas trabalhar, mas e eu? Hashtag responda as minhas mensagens, mostrando que nem responder as mensagens dela ele tá. Tipo, ela tava tomando vácuo do chefe dela. Não sei você, mas pra mim a cláusula pede o seu chefe te assessorar, né? Tipo, chefe, empregado, ter um relacionamento, enfim. Eu acho básico, né? Inclusive, assim que foi anunciado que finalmente ela estaria livre daquele contrato escravo, que ela sairia da YG, várias pessoas ficaram preocupadas, porque, tipo, a gente sabe o tanto que é difícil pra uma pessoa não agenciada no K-pop conseguir vencer, ter todo aquele negócio do blocklist e afins. E a pessoa ficou, tipo, não, fica, Ciel, tá tão próximo de você conseguir soltar tudo. Ela, fica você! Ela falou no Twitter, no Instagram, exato, tipo, fica você! Você quer que alguém fique na YG? Fica você. Porque, olha, eu já deu. E, obviamente, quando ela saiu, ela escreveu uma carta aberta pros fãs que dizia o seguinte. Comecei a correr antes mesmo de aprender a andar. Então, sem saber andar ou descansar, consegui muitas coisas. Percebi muitas coisas e aprendi muitas coisas nos últimos 13 anos. Fiquei feliz por poder viver como Ciel, que me pôde compartilhar com todos vocês. E também fui capaz de me curar com o amor que todos vocês me deram. Como Thierry de 13 anos, assim como minha avó sempre me disse, com coragem e confiança, sem esperar que alguém me escolha, voltarei a ser a Ciel e avançarei sozinho um passo cada vez. Com a ideia de poder compartilhar minhas experiências, memórias e sentimentos junto com vocês, meu coração está animado e palpitante pela primeira vez em muito tempo. Para todas as Ciels desse mundo, em nome do amor, Ciel. Eu acho que é uma carta bem honesta. Ela não agradeceu a YG. Até a Sorna agradeceu a Kyuubi agora que ela sai. Sim. Ela não agradeceu a YG, ela só falou assim, agora, eu sem esperar que ninguém me escolha, eu mesma vou tomar as rédeas do meu destino, eu não vou ser mais assinada de ninguém, eu vou matar minha própria... Tava tudo subentendido ali, eu acho que os passos dela, agora que a gente sabe no futuro onde ela está, tipo assim, os passos dela já estavam escritos naquela carta que a princípio era críptica, misteriosa, mas hoje não é. Ela literalmente falou com todas as letras, tipo, pra todas as céus do mundo eu vou continuar, mas pela primeira vez em muito tempo meu coração tá alegre, eu tô liberta e daqui pra frente os passos que controla sou eu. É tipo... Foi incrível, gente, que mulher. E ela realmente deixou na cara que ela só não lançava música porque o YG não deixava. Ela tava presa, né? Foi muito pouco tempo depois que ela lançou o seu primeiro EP solo. Finalmente veio aí o In The Name Of Love, cheio de hino pra gente. Que mulher maravilhosa. Não, e outra coisa, mostrando toda a influência dela. Ela tem MVs com vários artistas coreanos, várias pessoas famosas. Tipo assim, é literalmente assim, ela está nos dedos assim, ó. As pessoas, tipo, se reúnem pra ajudar, elas se reúnem pra aparecer. Eu tenho uma teoria aqui em off, que eu até acredito que seja por isso que eles sempre tiveram tentando manter a Ciel ali, porque ela era a mulher que conseguia
os contatos. Ela era a pessoa. Tipo, as pessoas faziam coisas pelo ID por causa dela. Tanto que as pessoas eram apaixonadas por ela. Era uma coisa de louco, assim. Ela conseguia, tipo, cinegrafista pra MVs do Winner, pra MVs do Icon. Ela era muito bem relacionada. E o ID conhecia isso e ele sabia disso. Então era, tipo, manter uma pessoa em cativeiro, né? Porque eles precisam dela. Mas, assim, sem dar pra ela o que ela merecia. Sim. Porque tudo bem você usar e abusar dos contatos de alguém, contanto que você esteja fazendo algo pra essa pessoa, né? Não, deixa ela presa ali. Não deixa ela voar, não. Deixa ela presa com a gente. Bom dia, bom dia. Não, aqui não, né, gente? Em 2020, ela viria criar a sua empresa, finalmente, a sua primeira empresa, que é a Verychair, que seria a sua empresa para ela poder colocar o selo, né, nos seus próprios trabalhos. E com a criação da empresa, ela anunciou que o primeiro full álbum dela estaria por vir num futuro próximo. Com isso, ela lançou vários singles ano passado. Ela lançou Hua, ela lançou Five Stars, tava tudo pronto para lançar o Alpha, né, o full álbum dela. Porém, no início desse ano, ela teve uma perda irreparável, né? A mãe dela faleceu e ela precisou tirar um tempo pra ela, né? Obviamente, porque ela perdeu a pessoa mais importante da vida dela. E ela, inclusive, fez uma música sobre toda essa situação, que é Wish You Were Here, que é incrível. Se você nunca ouviu essa música, vai ouvir, porque a Ciel consegue colocar todos os sentimentos dela numa música e é muito lindo, muito lindo. Sim, assim, a gente sabia que ela precisava dessa folga, dessa pausa pra ela mesma, né? Até hoje não deve ser fácil, perder um pai não é fácil pra ninguém, mas ela conseguiu reunir toda a força que ela tem, porque ela é uma mulher muito especial, e ela finalmente trouxe pra nós o Alpha no tempo certo, no tempo que ela devia estar preparada pra poder voltar, né, ativa, com os singles que ela já tinha liberado nessa nova era. Ela tá liberando aí vários MVs maravilhosos. Ela, inclusive, tem uma música chamada Let It, que costumava ser uma música do 2NE1, que tem uma demo gravada pela Boom e pela Dara. Ela chegou a liberar na live, onde ela fez o exposed da YG, basicamente, mostrando um featuring com o Justin Bieber, que nunca viu a luz do dia. Let It, com as meninas do 2NE1, que nunca viu a luz do dia. Então a gente tá vendo aí várias coisas, Lover Like Me, Hua, Five Stars, todos os clipes, tipo Taya Cherry, o clipe da própria música Let It. É um álbum maravilhoso, na nossa opinião. É o maior e o melhor álbum de K-pop desse ano. Sim. Assim, a gente escuta todos os dias aqui na nossa casa, não só porque a gente é fã da Ciel, a gente escutaria anyway, a gente escuta os trabalhos de todo mundo que a gente é fã, mas realmente é um álbum muito bom, com muito replay velho, que a gente com certeza vai ouvir por muitos e muitos anos, porque ela realmente fez uma obra-prima pra gente. Sim, e ela ainda mostra que ela é uma pessoa muito inteligente, porque esse ano ela uniu esforços com a Connect Entertainment, que é a empresa do Kang Daniel também, que ele também criou essa empresa pra agenciar a sua própria carreira. Duas, né, pessoas que já se fuderam muito na indústria. Exatamente. Então os dois uniram esforços pra poderem até se ajudar também. Ela sabe que ela também, estando com o respaldo de uma empresa um pouco mais antiga que a dela, é mais difícil ela sofrer blacklist. Sabe, a Connect tá assessorando todas as promoções dela na Coreia. Então ela é muito inteligente, ela é uma mulher de negócio muito esperta, gente. Ela é realmente muito especial, ela também tá no Weverse. Ela molha ali os biquinhos, ela curte, porque ela é muito esperta. Ela sabe onde ela pode ir, onde ela não pode ir, onde ela recua, quem. Ela sabe que em homem gravatar de terno ela não confia mais. Mas ela vai, ela une ali o exércitozinho dela. Então não é à toa que ela tá aí, que fazendo promoções na TV, aparecendo de novo em music shows. Ela é o momento. E tá irritando muito na Coreia, assim. Quem é dessa cena do hip hop sabe que em Hondê, nessas baladas, o André fala muito pra gente que ela toca em todo lugar. A gente morou na Coreia, a gente tem ciência do tanto que 2NE1 é relevante até os dias de hoje. Em todo lugar que a gente vai, toca essas meninas. E é muito interessante ver o tanto que ela conseguiu se reerguer depois do que, na nossa opinião, foi o maior assassinato, ou tentativa de assassinato de uma carreira de uma grande pessoa dentro da Big Three. É muito louco, assim. Tipo, ela conseguiu dar a volta por cima. E o melhor, sozinha. Sozinha. Ela realmente não esperou ninguém escolher ela novamente. Ela pegou as rédeas da vida dela, da carreira dela, e ela decolou sozinha. Em muito pouco tempo, realmente mostrando que ela sempre esteve ali. Era a galera que não tava dando a oportunidade dela mostrar quem ela era. Porque o dia que ela teve a oportunidade de trampolim, com um ano ela voltou a ser o que era. Voltou pra boca do povo, se apresentando pra novos K-popers que conheceu o K-pop na quarta geração. Hoje todo mundo sabe quem é Ciel. É muito louco de ver como que ela é especial. Ela é uma mulher que a gente tem certeza que vai ter, tipo assim, mais 30 anos de carreira, sabe? Sim, gente. Alpha chateou no Gaon Charts em 15º lugar. Charteou na Billboard. No World Albums Charts da Billboard em 16º lugar. Ou seja, ela voltou pro primor, pro auge da carreira dela. É, sem precisar da ajuda de ninguém. Ela é a mulher mais foda do mundo. Ela é muito perfeita. A gente é apaixonada por ela. Sim. E ela merece tudo que ela tá conquistando, porque ela é uma lenda. Ela é uma lenda. E o ID, você que lute, entendeu? Porque você nunca vai achar ninguém como ela. A perda é sua. Então é isso, gente. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui o que vocês acham sobre essa mulher maravilhosa. Sua faixa preferida do Alpha. E é isso. Um beijo. Annyeong!